Se perdió el gol, David. Atención que mete el roscazo. ¡Gol! ¡Qué gol hizo Caio! ¡Gol! ¡Tu San Pablo! Una bomba que entró en el ángulo de Caio. Un latigazo. Por mí. Luciano otra vez. Caleri deja pasar. Caleri. Está para rematar y gol. Lo hizo Lucas. ¡Gol! De San Pablo Caio. Caio finalmente el lateral izquierdo. Otra genialidad de Caleri en el área. Como deja pasar la pelota, parece Van Basten. Lá pelo lado direito, vem a bola ali na primeira trave, desvio! Gol do São Paulo! Queda! Caio Paulista na bola! Gol! Está jogando com o Michel e deu certo agora. Mas o Armênia era mão do Paulo Gustavo, né? Na minha mão, uma coisa. Agora, Armênia. Vem levantamento para Caleri. De cabeça, Caleri! Tricolor na primeira bola que teve. Numa linda saída de jogo do Caio Paulista com o Michel Araújo. O Caio levantou a cabeça. Viu o Caleri entrando. Deu na cabeça do Caleri para tocar no contra-pé do Gabriel. Entrega por ali para o Caio. Boa jogada do camisa 38. Fez a proteção. Marcos Paulo bateu! Gol! Marcos Paulo! É do São Paulo! O Alisson parece que tem sinal aqui. Acho que ele está sentindo alguma coisa. Dispara, Caio Paulista, velocidade pura. Travou, abriu o caminho, preparou, lá vem o segundo! Sim. Alisson trabalhando a bola na esquerda, no peito, na grama. Caio Paulista, pra cima do baixinho, cortou na boa. Tem devolução, Caio bateu pro gol, pegue! De verdade, muito dano ao equipo visitante. Aí está outra vez. Aí vai o mencionado Caio Paulista, que vai e vai, e é alto. Não é como Roberto Carlos, que é mais bajito. Paulista com o centro, la tirou pinchada. Rodrigo, la quiso acomodar. Ele e Marcos Paulo vão se entender. O Goiás morte, aperta, dificulta. Insiste o São Paulo, grande jogada, rapidamente ele liga ali pelo lado esquerdo. Tentativa, olha só que bonita a jogada. Vai embora o Caio Paulista. Aí trupicou, mas fez a bola sua. O Rony, Arboleda cortou. Caio Paulista disputou e ganhou aqui com o Arthur. Arranca em velocidade pelo meio. E marca falta. A segunda bola é do São Paulo com o Galopo. Aí o Caio ganha a dividida, conseguiu até o chapeuzinho, sai costurando. Grande lance do Caio Paulista. Outro drible, deixou o marcador para trás. Voltou na frente pro Caleri, invadiu a grande área, clareou pro pé direito. Ajeitou o gol. Tiene, na verdade, que jugou 3 meses en el banco y después entró los últimos 4 partidos como si hubiera jugado todo el año. Muy bien, Thiago. Sí, fue titular en los últimos. Aí Caio Paulista, tocou bonito, mas adiantou muito a bola, né? Ele ganhou ainda. E que lindo toque na frente pro Luciano. Essa é mais uma novidade da comissão de arbitragem para essa temporada. Agora só 6 por vez podem... É a piada, mas ele deu uma galopada ali, né? Na hora de bater o lateral, não pode. Tem que estar com os pés no chão. Olha o Caio fazendo o cruzamento pro Luciano! Zé Carlos... O Caleri aqui narigando. É, São Paulo jogando do jeito que gosta, com aproximações. Uma grande chance que teve agora a pouco. E lá vem de novo São Paulo, Caio Paulista por dentro. Tá se ajudando aí o Vina. Rodriguinho retoma pro São Paulo. 50 minutos, mais 2 para jogar. Estica bem essa bola aqui, o Beraldo para Caleri. Em direção ao Pablo Maia. Gira o Caio para cima do Hendrick, abriu espaço, vem a batida tranquilo ali para o Hendrick. Abre lá na esquerda para Caio Paulista. Luciano se manda pelo meio, também Marcos Paulo. O Caio Paulista se livra no meio. Do...